Olá, gente. Boa noite. Olha, eu vou arriscar. Eu preciso fazer uma receita com esse detergente aqui de maçã. Mas eu não encontrei. A minha irmã tinha esse pouquinho lá. Então, eu vou tentar fazer a multiplicação dele para ver se dá a quantidade que eu preciso. Nem sei a quantidade que tem aqui. Vamos ver agora. Tem uns 250, porque a marquinha dele aqui, ó, de 500, tá ali. Só 250 que tem aqui, ml de detergente. Eu vou colocar um pouquinho de água aqui dentro, pra gente poder aproveitar. Aqui, gente, tem 1 litro d'água, tá? Que eu separei. Então, eu coloquei daqui. Estou colocando aqui dentro. Vou colocar mais um pouquinho. Pra gente aproveitar, tá? Então, aqui eu tenho uma mistura de 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Não tem sal, tá, gente? 300 ml tem aqui, tá? 2 colheres de sopa. Eu estou mexendo com a colher de alumínio, somente para dissolver, tá? Para fazer essa dissolução. Mas eu tenho minha outra colherzinha aqui, tá? Para a gente poder estar mexendo tudinho direitinho. Então, vamos ver. Vamos fazer a mistura agora. Já botei um pouquinho de água. A gente vai colocar um pouquinho de bicarbonato. Vamos ver até onde vai dar. Um pouquinho de água. Eu também vou colocar lauril e glicerina. Eu tô fazendo essa pequena multiplicação e tô gravando. Porque não deixa de ser um vídeo, né? Porque eu preciso para fazer uma receita e eu não encontrei no mercado, como eu disse. E a minha irmãzinha querida, tinha lá. Não sei se está dando para vocês verem direito. Não tá dando para vocês verem direito. Eu vou ter que mudar essa câmera um pouco. Isso, agora vai dar. Isso aqui, ó. Como é que está? Eu peguei até um corante, no caso de ser necessário, né? Então, aqui a água. Bicarbonato, não tem sal, gente. Não tem sal, não tem sal, tá? Não coloquei sal, não, senhor. Somente 250 ml de detergente. Nós vimos, tá? Essa água aqui, ó, vou colocar aqui dentro. Pra gente terminar de dissolver o bicarbonato. E vou colocar aqui. Então, no total, eu acrescentei 1 litro e 300 ml de líquido. Olha. Olha como é que ele ficou. Ficou com uma textura boa. E eu agora vou colocar 50 ml de glicerina.
E somente 30 ml de laurel. Nem 30, 20. Olha, gente. Não coloquei sal, tá? Somente o bicarbonato. Não sei se tá dando pra vocês verem como é que ele tá. A espessura dele tá ótima. Vamos ver agora qual foi a quantidade que deu. Deixa eu ver aqui na medida dele. Aqui tem 2 litros. 2 litros, gente. Chegou quase os litros. 1 litro e 800. Eu vou colocar nos potinhos aqui que eu tenho para vocês verem. Eu tô aqui, ó, com o corante, mas não vou colocar, gente. Não vou colocar. Isso aqui é um detergente de maçã. Eu vou passar aqui pro outro potezinho para vocês verem a densidade dele. Viscosidade dele, ó. Não coloquei sal. E o bicarbonato depois ele engrossa mais. Então aqui vocês estão vendo. Não está aguado. A espuma vocês estão vendo. O perfume continua o mesmo, que é o de maçã, tá? Vou colocar na garrafinha. Tudo rapidinho. Eu tô somente com 3 garrafas aqui, mas vou procurar mais uma pra gente poder ver a quantidade certa que deu. Vou colocar nessa aqui mesmo. Vou tirar só o rótulo depois. E eu vou fazer um teste, gente. Pode deixar que eu vou fazer o teste dele. Essa espuma, né? Mas eu limpo aqui. Ó, ainda ficou aqui. Tá vendo? Então, fiz 3 frascos de 250. Eu fiz 1,5 litro. E eu vou procurar um outro potezinho para poder colocar esse aqui pra gente ver quanto que deu. Tá? Vai dar para fazer minha receita. Só um momento. Voltando, gente. Eu fiz uma lambança. Na hora de fechar esse aqui, eu derramei. Vou até mostrar pra vocês aqui, pra vocês não pensarem que é lorota minha, ó. Eu derramei aqui em cima. Derramei no chão, fiz bagunça. Então, deu 3 desse aqui, ou seja, 1,5 litro mais 300. Aqui tem 300 ml, mais ou menos. Então, 1,800, quase 2 litros que deram, tá? De detergente. E eu vou fazer o teste dele agora lá na pia, tá bom? Vou levar lá, aproveitar que tem louça lá. Vou lavar um copinho lá pra gente ver se funciona ou não funciona essa bombinha aqui, tá bom?
e depois eu vou fazer minha receita. Então nós conseguimos multiplicar. Que bom, né? E não colocamos sal principal, né? Bom, gente, estamos aqui na pia com louça, como sempre. Vamos lavar a esponja. Vamos colocar um pouco de óleo. Nossa, a esponja tá sem, tá? Vou colocar um pouquinho de óleo pra ver se vai sair a gordura. Nosso detergente. Vou botar aqui pertinho para que vocês possam ver como ele ficou. Vamos ver se faz espuma. Faz. Agora. Tá cheirosinho. Um cheirinho de maçã gostoso. Gostoso, gostoso. Não reparem. Quando eu saio e eu volto, essa benção, a louça na pia, eu acabei de chegar. Olha, gente, como é que tá fazendo espuma. O Laurinho ajudou bastante. Então, gente, ó, sem gordura, graças a Deus, e eu vou poder fazer minha receitinha, tá? E conseguimos fazer a multiplicação sem o sal. Tá, gente? Essa observação. Não precisei colocar o sal. Então, até lá, um beijo bem grande para vocês. Fiquem com Deus.